Há que aproveitar os últimos cartuchos, não é, malta? Isto depois com uma recém-nascida não vai dar esta logística. Bom dia, bom dia! Sejam bem-vindos a mais um Weekly Vlog. Hoje é sexta-feira, estamos no final de abril. Eu já estou de 36 semanas e vou estar a fazer vlog agora neste fim de semana. Acabei agora mesmo o meu Pilates. Cá está o meu pancil de 36 semanas em todo o seu esplendor. Malta, não vejo os pés. Não vejo os pés. Obviamente, se me debruçar já os vejo, mas esta é a minha posição normal e assim não vejo os meus pés. Continuo a fazer pilates neste quarto e isto vai ser o futuro quarto da minha filha. Já estou aqui a fazer um sneak peek e não devia. Este vlog eu acho que vai sair primeiro com o room tour, mas eu vou gravá-lo para a semana e portanto vai sair muito em breve. E pronto, já conseguem ver ali umas girafinhas e estas coisas e está muito querido este quartinho. Ai! Mas pronto, vou-me arranjar, que tenho que fazer ainda o resto do dia acontecer. Hoje vamos de fim de semana, vai ser o último fim de semana a dois fora Lisboa. Depois disso já não arriscamos e vamos sempre ficar por cá, because you never know. E vamos a isto, malta. Vamos fazer o dia acontecer. Pronta para sair de casa. Este é o meu outfit do dia. Estou com este vestidinho da Zara, que é capaz ainda de haver em loja. Ele é assim camiseiro e é mega apropriado para grávidas. Eu estou seriamente a considerar levá-lo como tipo vestido de saída da maternidade. Não aperta nada em lado nenhum e portanto acho que sim. Estou de sandália, apesar de não ter pedicure feita, está bom tempo e vai estar no fim de semana e portanto eu estou de sandaleca. Este aqui é da Arquette, já tenho desde o ano passado, ou há um ano e meio. E aquela make bem básica, mais ou menos, pronto, mais apresentável. Entretanto, esta é a minha mala de fim de semana, malta. E portanto, vamos passar aqui estes dois dias de um turismo rural. Aqui a minha sheet toda. Estou a ler este livro, muito conhecido e estou a gostar bastante. Sei que há uma série ou um filme disto e portanto eu estou à espera de acabar este livro para depois ver. Podem dar a vossa opinião aqui nos comments. Vamos agora sair de casa para aproveitar estes últimos dias. Vou partilhar tudo aqui com vocês e na verdade já queríamos ter ido o fim de semana passado, mas estava a chover, bué da mau tempo, então adiámos para este. E a mesma data limite, o meu homem faz anos domingo. Portanto, até vem a calhar e dia da mãe, o meu primeiro dia da mãe, apesar de ainda estar com o meu rebento na barriga, acho que vai ser um dia com esse sabor. Bom dia! Ontem acabámos por chegar muito tarde aqui onde estamos, que é no Craveiral, que é um hotel incrível, só deu para ver ontem assim de noite, mas já estou aqui de manhã a ver mais ou menos tipo os surroundings e toda a envolvência e é maravilhoso. E chegámos tarde e super cansados porque a viagem foi longa, foi mesmo chegar, comer e ir dormir. Mas hoje já é sábado, este é o nosso quarto, eu vou fazer aqui um pequeno house tour, porque não é só um quarto, é uma mini casa e é mesmo muito gira. Entretanto já vieram aqui entregar pequeno almoço, por isso também vamos comer daqui a nada, mas vou-vos mostrar. Então, este é o nosso quarto. Isto aqui é uma casinha ecológica, ok? Então temos aqui a cama, ali a varanda, era onde eu estava a falar, com a secretária. Isto aqui anda para o lado e tem uma televisão, mas este cantinho é provavelmente o meu preferido aqui do quarto. Olhem, eu já vos mostro o meu outfit melhor. Mas esta banheira de cortiça, isto não é maravilhoso? Nunca tinha visto tal coisa. E este cantinho é um apetite. Depois vem com este espelho. Outfit de hoje, estou também muito campestre, cá estamos. E pronto, e pus um biquíni, que também já partilho melhor com vocês. Não está a céu limpo, mas esta zona aqui
tem uma piscina privativa que eu também já vos mostro e, portanto, queremos apanhar um soleil e por isso acho que este cantinho é assim o meu preferido aqui do quarto. Depois aqui, saindo do quarto, temos a zona de casa de banho que faz ali ligação à entrada. Pronto, temos aqui duche, temos aqui lavatórios, temos ali sanita e aqui temos a entrada da casa. Pronto, e vem com esta cozinha, vocês podem mesmo fazer as vossas refeições aqui. Cozinhar e tal. Temos aqui o pequeno almoço, vejam só, isto tem tudo mega espetinho, não sei se vou ter fome para isto, mas temos aqui frutinha, daqui só posso mesmo comer a laranja e a maçã sem casca, ovos mexidos com aipo, iogurte com granola, ovos mexidos com pãozinho, este pão tem bué bom ar. Aqui também mais pãozinho, alentejano, estas panquecas, mais um iogurte com granola, suminho, café, enchidos para homem, porque eu não posso. E pronto, e can't wait, estou esfomeada, vamos comer, vamos papar a malta. Falta do pequeno almoço, volto aqui a fazer o resto da house tour. Pronto, isto aqui é a sala, vou mostrar melhor. Tudo com uma decor assim mais na onda minimalista e super natural. Depois ali vai dar ao quarto, novamente. Portanto, vamos por aqui. Depois ainda há aqui este cantinho, tipo secretária para trabalhar. Aqui janelas e depois esta porta que vai dar novamente ao quarto onde estávamos. E depois aqui, voltando para a sala, temos esta varandinha. Estão a ver este barulho? Mesmo natureza. Temos aqui uma zona para estar cá fora. De manhã acordei e vi ali cabrinhas. Elas agora não devem estar ali. Campinho everywhere. E pronto, esta é sim a zona de adultos, piscina privativa, que logo já iremos explorar. E obviamente também daqui a nada vamos sair e ficar aqui a conhecer um bocadinho melhor o hotel. Mas estou muito contente por estar aqui e dormi tipo até às 9 e tal. Tenho dormido muito mal ultimamente nesta reta final de gravidez e portanto soube mesmo pela vida esta paz, este calminho, não a perceber. Mas pronto, vamos agilizar e dar aqui uma volta ao complexo. Um mergulhinho aqui nesta pool. Este é o meu biquíni. Pronto. Tenho que aproveitar os últimos cartuchos, não é, malta? Isto depois com uma recém-nascida não vai dar esta logística. Vamos ficar agora aqui a apanhar um bocadinho de sol. Que bem merecemos! Bem, malta, já é final do dia, viemos dar aqui uma voltinha, o sol já se está a pôr, estava de frio. Pronto, isto aqui, nesta zona do país à noite é sempre bué de frio, mas pronto, ainda não tomámos banho, está para ver pelo meu cabelo, mas vamos agora e pronto, depois ficamos no quarto, porque o restaurante do hotel está fechado. E então é como se fosse uma espécie de takeaway ou delivery que eles vão entregar ao quarto. E está-se bastante bem, estamos muito confortáveis. Bom dia! Ontem acabei por não fazer mais vlog porque estava frio e viemos para casa e não saímos mais daqui.
e aproveitámos para jantar e começar a ver um filme que so far recomendo muito, ainda não acabei, mas que se chama The Father, que acho que foi bastante nomeado para os Oscars. Eu confesso que não estou muito a par da listagem e nomeações dos Oscars deste ano, até porque foram diferentes, não é? Mas é com o Anthony Hopkins, que acho que ganhou até Oscar de melhor ator principal, e com a Olivia, não estou a lembrar do apelido, mas é que faz de The Queen no The Crown. Não estou mesmo a lembrar. E não sei se ela também não foi nomeada, mas enfim, recomendo muito até agora. Fala sobre, pronto, doenças mentais, eu acho que neste caso seria Alzheimer, se é algo assim do género, mas reflete um bocadinho a perspectiva dos dois lados, tanto de quem cuida e quem tem de lidar, como também de quem padece deste tipo de doenças mentais. E portanto é muito interessante e acho que eles estão a fazer um excelente papel. Não sei se já viram, mas se tiverem visto, deixem os vossos comments aqui em baixo na caixa de descrição, que é ver se ainda termino hoje. Mas agora estava-me a arranjar, já fiz o meu pelo, hoje infelizmente não está um dia incrível, mas já estive aqui a fazer as minhas ondas e vou partilhar com vocês um produto de pele que foi das melhores novidades deste ano. So far. Vocês muitas vezes perguntam-me com frequência sobre produtos de pele e a verdade é que a minha pele tem estado bastante boa. E um dos produtos que eu fiquei a conhecer este ano e que já estou a usar há sensivelmente 2 meses é este Green Vitamin Concentrate Serum da Freshly Cosmetics. Ele no fundo é um sérum antioxidante. Ele é composto com 99,9% de ingredientes naturais e é feito à base de plantas e de frutas e portanto tem uma concentração de vitamina C bastante elevada. E eu já tinha ouvido falar de vitamina C para a pele do rosto principalmente, que fazia efeito, que marcava pela diferença, eu nunca tinha testado, mas é mesmo verdade. E eu fiquei a conhecer este sérum quando fiz um trabalho para a marca, que foi, lá está, sensivelmente 2 meses, pedi para testar como faço com este tipo de trabalhos, não é? Quero saber se isto aqui faz algum tipo de fit ou não para a minha pele e senti uma diferença instantânea, porque na altura era início de março e eu estava com a pele, parecia assim ligeiramente gretada, sabem? Tipo, ligeiramente seca, não sei se era do frio, não sei se era da gravidez, mas já estava há alguns meses com a pele aqui bastante seca e aqui também. E quando experimentei senti diferença imediata, que é coisa que nem sempre, ou se calhar não muito frequentemente, sentimos com este tipo de cremes, porque precisam ser de utilização um bocadinho mais prolongada. E eu senti imediatamente ao aplicar este sérum e, portanto, desde então tenho utilizado. Ele é daqueles que dura bastante, que nós só temos de pôr pouquinho, estão a ver? Mas eu já mostro aqui a aplicação. E foi uma surpresa incrível, porque senti mesmo a minha pele lisinha, as gretas desapareceram. E sabem quando temos aquelas borbulhinhas de relevo, não é tipo acne, a sério, nem se vê, mas quando sentimos aquelas borbulhinhas, pronto, que estão aqui, vocês percebem? Desapareceram com este sérum. Portanto, eu tenho utilizado todos os dias, ever since. Aplico na minha rotina de dia, apesar de vocês quiserem também poderem aplicar à noite. Ele vem assim em pipeta, estão a ver? E eu aplico aqui uma gotinha, aqui outra, e depois espalho assim. Tipo tapadinhas, estão a ver? Muito soft, para ele também não destabilizar e para além de cheirar super bem. Malta, eu fiquei mesmo, olha, sim senhora. Sim senhora, gostei francamente. É daqueles que uma pessoa nota diferença na altura e obviamente depois a longo prazo. Como vos disse, a utilizar há 2 meses e a minha pele tem estado mesmo muito boa, não tenho razão de queixa. E portanto, vocês que gostam de saber destas coisas, ficam a conhecer mais um produtinho. Pronto, ele também tem propriedades anti-envelhecimento, alisa as rugas de expressão, pronto, ele depois absorve todo completamente e portanto ficam a conhecer para quem é fã de sérums e pessoalmente destes assim concentrados, à base de vitamina C também, olhem, fica a dica, gostei mesmo muito. Na minha pele pelo menos fez toda a diferença e a melhor parte é que eu tenho um código de 25% de desconto que vocês podem utilizar, ele vai estar aqui em baixo na caixa de descrição. Mas se utilizarem o código ALICEPT, têm um desconto de 25% no site da Freshly Cosmetics. E já agora falo-vos também de outro produto da marca que eu tenho utilizado e que também já vos tinha falado, pelo menos através do meu Instagram, que é este óleo corporal Golden Radiance Body Oil. Ele, na verdade, já está quase no fim, como podem ver. E é um óleo 100% natural, feito à base de 12 óleos vegetais, incluindo óleo de chia, óleo de rosa mosqueta, que até é muito recomendado na gravidez. As grávidas podem utilizar este óleo. Óleo de marula, jojoba, avelã, enfim,
muitos óleos e o cheiro é tão bem, mas tão bem. É um daqueles óleos que uma pessoa aplica, que é fácil de espalhar, mas também não fica super oleoso, sabem? E portanto também tenho utilizado, como acho que podem ver. E normalmente eu utilizo sempre de manhã, depois do banho. Obviamente se vocês tiverem o hábito de tomar banho à noite, podem utilizar à noite, mas eu utilizo mais na minha rotina de dia, assim como o sérum. E é um óleo ótimo para quem quer hidratar a pele, para quem quer reduzir a aparência de estrias, de celulite, quer dar firmeza, enfim. E cheira mesmo super bem. E também vou ter um desconto de 25% com o mesmo código AliceBT. Portanto, eu vou deixar essa informação toda aqui em baixo na caixa de descrição para se quiserem utilizar no site. Por isso, aí tem. E espero que esta info seja tão útil para vocês como foi para mim, porque realmente foram das melhores surpresas de produtos de beleza, e nomeadamente pele, que eu fiquei a conhecer este ano, so far. Entretanto, este é o meu outfit do dia. Estou com um biquíni, mas o tempo não está incrível. Estou com este vestido da H&M. Bem, ele já está todo aqui amarrotado porque eu estava sentada no chão. Mas ele é assim, midi, vem com um elástico que acaba por sentar aqui muito bem por baixo do meu peto. Hoje é dia da mãe. É verdade, é dia da mãe. Apesar de ainda não ter a minha filha cá fora, já sinto um bocadinho este dia também como meu. E o meu homem faz anos hoje. Eles aqui no hotel foram super queridos e ainda mandaram vir este bolinho para ele ao pequeno almoço. E pronto, e vai ser o nosso último dia aqui, não é? Hoje é domingo. E apesar de agora não estar tão bom tempo, há bocado de manhã estava mesmo céu limpo e agora vieram umas nuvens. Mas tudo bem, porque este sítio é maravilhoso e dá sempre para relaxar e passar um ótimo dia, basicamente. Nem que vamos para a piscina interior. Eles também têm uma piscina interior, portanto, se o resto falhar, ainda vamos assim para a tarde. À mínima aberta, eu estou bem aqui para o sol antes de ir embora. Tenho que aproveitar os últimos cartuchos. E, portanto, aproveitar enquanto podemos estas últimas horinhas. Está-se muito bem por aqui. Está deserto. Vamos aproveitar. Bem, a gente já não se aguenta ao sol. Estava a dar calor. Acabámos por ter sorte com o tempo. Dava tudo coberto e está bastante aberto. Portanto, de mola no pelo, estão a ver, porque como eu fiz umas ondas, depois também não quis desperdiçar um good hair day, estão a perceber? Entretanto, este é o meu bikini do dia, este aqui é da Açaí com Granola, da coleção do ano passado, não sei se este ano ainda tem, pronto. Está molhado, por isso não liguem, mas pronto, temos aqui, pencil. E pronto, este é o meu corpinho de grávida, not for long. Logo no início da gravidez estava com muito medo de ficar gigante, porque não que eu tenha imensa tendência a engordar, mas também o meu corpo ressente, claramente. Não sou o tipo de pessoa que pode comer tudo e que nunca engorda, independentemente da porcaria que coma, não, nem pensar. Desculpem aqui o background noise, mas o meu homem faz anos, então tem sido o dia todo em chamadas. Se calhar vou fechar a porta, Samantha. Mas pronto, estava a dizer que estava com medo no início da gravidez de ficar muito grande, porque não só em termos genéticos, a minha mãe ficou muito, muito grande, engordou muitos quilos na primeira gravidez, e precisamente por o meu corpo ser cabeça sensível às coisas que eu como, aliado também às transformações inerentes de uma grávida, hormonas, uma pessoa nunca sabe muito bem. Também tenho alguma propensão à retenção de líquidos, porque tenho também algum grau de insuficiência venosa nas pernas, tenho tipo microvarizes, portanto não sabia muito bem. Mas a verdade é que cheguei à conclusão que, como em tudo, depende muito dos nossos níveis de atividade física, das escolhas alimentares que fazemos, se mantemos um equilíbrio ou um balanço alimentar adequado. E na verdade eu mantive, no fundo, o meu estilo de vida também na gravidez. E acho que isso, sem dúvida, que contribui muito. Se quiserem um dia, posso fazer assim um vídeo mais dedicado a isso. Mas a verdade é que estou muito contente com a minha forma física na gravidez. E isto, obviamente, não fiz qualquer tipo de restrição, ok? Não se faz dieta na gravidez, mas estou realmente muito contente com o outcome. Até porque, lá está, tive uma gravidez santa e acho mesmo que as escolhas que eu fiz ajudaram também muito a manter a minha gravidez saudável e uma forma física adequada. Até agora engordei sensivelmente 9 quilos, mas no fundo estou aqui dentro do parâmetro e sinto-me mesmo lindamente e pronto, eu gosto muito do meu corpo de grávida. E portanto, não sei, olhem, quis partilhar isto. Entretanto, vou começar a fazer a minha mala porque daqui a nada vamos embora.
e a viagem ainda é um bocadinho longa. Pronto, off we go. Foi uma estadia maravilhosa. Sou pela vidinha. Próxima vez volto, mas volto a 3, hopefully, até porque este hotel é muito giro para vocês virem com miúdos. Às tantas já não sei se a minha audiência tem tipo filhos pequenos ou não. E portanto fica a dica, vou deixar aqui o link em baixo do hotel. E agora estamos de volta à base, portanto, let's go! Já voltámos a casa, já jantámos, acabámos de ver o filme The Father, que eu vos tinha falado. E realmente o filme é muito mais curto do que eu estava à espera. Depois vi e é só tipo 1 hora e meia. Estamos habituados, se for preciso, a filmes de quase 3 horas. Mas tal como vos tinha dito, o filme é incrível, vale muito a pena. Acaba por retratar a realidade dura de, pronto, deste pai, que no fundo é um idoso e que é representado pelo Anthony Hopkins. E portanto super recomendo. Já estive a desfazer malas, detesto. Mas queria terminar este vlog por aqui. Triste realidade de uma grávida. O filme que é levantar. Tipo, eu tenho de rebolar, apoiar-me com as mãos, levantar-me, não perceber. Há toda uma logística agora para uma grávida se levantar. Mas queria terminar este vlog por aqui, espero que tenham gostado. Já estamos mesmo em reta final, eu não sei se ainda vou fazer mais vlogs até ela nascer, até porque a partir da próxima semana eu já estou oficialmente de termo e portanto em teoria pode ser um bocadinho anytime. Mas por esta semana fico-me por aqui, um beijinho a todos e até ao próximo vídeo aqui no canal.